A Sura do Ornamento. Em nome de Alá, o Misericordioso, o Misericordiador. Hamim, pelo livro explícito. Por certo, nós o fizemos um Alcorão árabe para razoardes. E por certo, estando na mãe do livro, junto de nós, ele é altíssimo, sábio. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. Então privar-vos-íamos da mensagem, abandonado-vos, porque sois um povo entregue a excessos? وكم أرسلنا من نبي في الأولين. E quantos profetas enviamos aos antepassados? وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. E não lhe chegou profeta algum sem que dele zombassem. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. Então aniquilamos os mais temíveis que eles, e já precedeu o exemplo dos antepassados. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. E se lhes perguntas, quem criou os céus e a terra? Em verdade dirão, criou-os o Todo-Poderoso, o Onisciente. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. Ele é quem faz da terra leito e nela fez-vos caminhos para vos guiardes. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. E ele é quem faz descer do céu água na justa medida, e com ela revivêssemos uma plaga morta. Assim far-vos-ão sair dos sepulcros. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون. E ele é quem criou todos os casais de seres, e vos fez do barco e dos rebanhos aquilo em que montais. لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. Para vos instalardes sobre seus dorsos, em seguida para vos lembrardes da graça de vosso Senhor, quando vos instalardes neles e disserdes, glorificado seja quem nos submeteu tudo isso, enquanto jamais seríamos capazes de fazê-lo. E por certo, seremos tornados a nosso Senhor. E fizeram-lhe parte de seus servos. Por certo, o ser humano é um ingrato declarado. Será que tomou ele filhas para si, dentre o que criou, e escolheu para vós os filhos? وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ظَلَّ وجهه مسودا وهو كظيم. E quando a um deles se lhe alviçara o nascimento de um semelhante ao que ele atribui ao Misericordioso, sua face tornar-se enegrecida enquanto fica angustiado. أَوَمَن يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ. E como atribuir-lhe
quem cresce entre adornos e não é arguente na disputa. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. E fizeram dos anjos, que são servos do Misericordioso, seres femininos. Testemunharam eles sua criação? Seu testemunho será inscrito e serão interrogados. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. E dizem, se o Misericordioso quisesse, nós não os adoraríamos. Eles não têm ciência alguma disso. Eles nada fazem senão imposturar. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. Ou nós lhe concederamos um livro antes dele e a ele se ativeram? Não. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. Mas dizem, por certo encontramos nossos pais em um credo, e por certo em suas pegadas estamos sendo guiados. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. E assim antes de ti, Muhammad, jamais enviamos a uma cidade admoestador algum, sem que seus opulentos habitantes dissessem: por certo, encontramos nossos pais em um credo, e por certo, estamos seguindo suas pegadas. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. Ele disse: e ainda que eu vos chegue com algo que guia melhor que aquilo em que vos encontrastes vossos pais? Disseram: por certo somos renegadores do com que sois enviados. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. E vingamo-nos deles. Então olha como foi o fim dos desmentidores. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. E quando Abrão disse a seu pai e a seu povo: por certo, estou em rompimento com o que adorais. إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. Exceto com quem me criou, então por certo, ele me guiará. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. E fez disso uma palavra permanente em sua prole para retornarem. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. Mas eu fiz gozar a esses e a seus pais até que lhes chegou a verdade em um evidente mensageiro. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. E quando a verdade lhes chegou, disseram: isso é magia, e somos renegadores dela. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين E عظيم. disseram que este Alcorão houvesse sido descido sobre um homem notável das duas cidades. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما
مما يجمعون. Partilham eles a misericórdia de teu Senhor? Nós é que partilhamos entre eles seus meios de subsistência na vida terrena e elevamos em escalões alguns deles acima de outros, para que uns tomem a outros por seus servos. E a misericórdia de teu Senhor é melhor que tudo o que juntam. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. E não fora porque os humanos se tornariam uma só comunidade de renegadores da fé, haveríamos feito para quem renega o misericordioso tetos de prata para suas casas e degraus de prata em que subissem. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون. E ainda portas para suas casas e leitos sobre os quais se reclinassem. وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. E ornamento? E tudo isso não é senão gozo da vida terrena, e a derradeira vida, junto de teu Senhor, será para os piedosos. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. E a quem fica desatento à lembrança do misericordioso, destinamo-lhe um demônio, e este lhe será um acompanhante. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. E por certo eles os afastam do caminho, enquanto supõem estar sendo guiados. إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. Até que quando chegar a nós dirá ao demônio: quem dera houvesse entre mim e ti a distância de 2 levantes, e que execrável acompanhante. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. Isso de nada vos beneficiará nesse dia, uma vez que fostes injustos, porque sereis partícipes no castigo. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. Então, podes tu fazer ouvir os surdos, ou pode tu guiar os cegos e a quem esteja em evidente descaminho? فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. E se te fazemos ir, por certo, vingar-nos-emos deles. أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. Ou se te fazemos ver o que lhes prometemos, vê-lo-ás, por certo, nós sobre eles somos potentíssimo. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. Então atente ao que te foi revelado, por certo, estás na senda reta. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. E por certo, ele é honra para ti e para teu povo, e sereis interrogados. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. E pergunta aos que de nossos mensageiros enviamos antes de ti, se nós fizemos, além do misericordioso, deuses para serem adorados. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. E com efeito enviamos Moisés com nossos sinais a Faraó e aos seus dignatários. Então disse: por certo, sou mensageiro do Senhor dos mundos. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. E quando ele lhe chegou com nossos sinais,
ei-los que se riram deles. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. E não os fizemos ver sinal algum, sem que fosse maior que seu precedente, e apanhamo-los com o castigo para retornarem. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. E disseram: ó mágico, suplica por nós a teu Senhor pelo que ele te recomendou. Por certo, seremos guiados. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. E quando removemos deles o castigo, ei-los que violaram sua promessa. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. E Faraó clamou a seu povo, disse: ó meu povo, não é minha a soberania do Egito e estes rios que correm a meus pés? Então não o enxergais? أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. Não sou eu melhor que este, que é mísero e quase não pode expressar-se? فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. Que sobre ele houvesse lançado bracelete de ouro, ou com ele houvessem chegado os anjos acompanhantes. فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. E ele atordoou seu povo, então obedeceram-no. Por certo, eles eram um povo perverso. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. E quando eles nos indignaram, vingamo-nos deles, então afogamo-los todos. فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. E fizemos deles um precedente e exemplo para a posteridade. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. E quando o filho de Maria é citado como exemplo, eis teu povo fazendo dele alarido de alegria. وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. E dizem: são melhores nossos deuses ou ele? Eles não tu dão como exemplo, senão para contenderem. Aliás, são um povo disputante. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. Ele não é senão um servo a quem agraciamos e de quem fizemos um exemplo para os filhos de Israel. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. E se quiséssemos, haveríamos feito de vós anjos para vos sucederem na terra. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. E por certo, ele será indício da hora. Então não a contesteis e segui-me. Isto é uma senda reta. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. E que Satã não vos afaste dela. Por certo, ele vos é inimigo declarado. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. E quando Jesus chegou com as evidências, disse: com efeito, cheguei-vos com a sabedoria e para tornar evidente para vós algo daquilo que discrepais. Então temei Alá e obedecei-me. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه
هذا صراط مستقيم. Por certo, Alá é meu Senhor e vosso Senhor, então adorai-o. Isso é uma senda reta. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. E os partidos discreparam entre eles, e ai dos injustos por um castigo de doloroso dia. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. Não esperam eles senão que lhe chegue a hora inopinadamente, enquanto não percebam? الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Nesse dia, os amigos serão inimigos uns dos outros, exceto os piedosos. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Ó meus servos, nada haverá que temer por vós hoje, nem vos entristecereis. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. São os que creram em nossos sinais e foram muslimes. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. Entrai no paraíso vós e vossas mulheres. Lá deliciar-vos-eis. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. Far-se-á circular entre eles baixelas de ouro e copos, e nele haverá tudo o que as almas apetecem e com que os olhos se deleitam, e vós nele sereis eternos. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. E eis o paraíso que vos fizeram herdar pelo que fazieis. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. Nele terei frutas abundantes, delas comereis. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. Por certo, os criminosos serão eternos no castigo da Jena. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. O qual não se entibiará para eles, e lá ficarão mudos de desespero. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. E não fomos injustos com eles, mas eles mesmos é que foram injustos. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. E clamarão: ó Malik, que teu Senhor nos ponha termo à vida, dirá ele. Por certo, aí sereis permanentes. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. Com efeito, chegamo-vos com a verdade, mas a maioria de vós estava odiando a verdade. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. Ou urdiram eles algo? Então nós também urdimos algo. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. Ou supõe que nós não ouvimos seus segredos e suas confidências? Sim, e nossos mensageiros celestiais junto deles escrevem o que fazem. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. Dize, se o misericordioso tivesse um filho, eu seria o primeiro dos adoradores dele. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. Glorificado seja o Senhor dos céus e da terra, o Senhor do trono, acima do que eles alegam.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. Então deixa-os confabular e se divertirem até depararem seu dia que lhes é prometido. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. E é ele quem no céu é Deus e na terra é Deus. E ele é o sábio, o onisciente. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. E bendito seja aquele de quem é a soberania dos céus e da terra e do que há entre ambos, e junto dele há a ciência da hora, e a ele sereis retornados. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. E os que eles invocam, além dele, não possuem intercessão, exceto os que testemunham a verdade enquanto sabem. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّىٰ يُؤْفَكُونَ. E se lhes perguntas quem os criou, em verdade dirão Alá. Então, como se distanciam da verdade? وَقِيلِهِ يَا رَبِّ إِنَّ هَٰؤُلَاءِ قَوْمٌ لَّا يُؤْمِنُونَ. E por sua fala, ó Senhor meu, por certo, estes são um povo que não crê. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. Então, indulta-os e dize, Salam, paz, e eles logo saberão.